Venho aqui fazer um convite. Se você gosta de cinema e gosta de processos vivenciais, de autoconhecimento, de reflexão, nós temos um grupo que se reúne às quintas-feiras, e que está fazendo um percurso sobre cinema, que se chama Lanterna Mágica. Todas as semanas a gente escolhe um filme que as pessoas veem antes do encontro, depois a gente conversa a respeito e tem atividades vivenciais inspiradas no filme. A gente fez um percurso de 8 encontros, finalizou, e agora em abril a gente faz a segunda parte, né? Continua com novos filmes e é um excelente momento para a entrada de novas pessoas nesse grupo que curtam cinema, que gostem de cinema, como ponto de partida para a reflexão, ponto de partida para entender melhor as relações com o mundo, as relações da gente com a gente mesmo. Então, se você tem interesse, se você gosta dessa ideia, veja na descrição do vídeo que aí tem todas as informações para você entrar em contato, fazer a sua inscrição, ter mais informações ou mesmo vir para uma primeira experiência. Tá bom? Um abraço a todos.